Tá, vamos dar uma olhada. Isso aí. Se afasta. Deixa comigo. Ok. Agora dá pra subir. Valeu. Ok. Agora não, vou subir mais. Preciso de um elevador para arrumar o elevador. Você tinha dúvidas? Espera, fica aí, tive uma ideia. Ok, pronto. Essa é minha garota. Eu vou soltar o guincho agora. Ok. Vou trazer o carro até o elevador. É uma boa. Lá vamos nós. Deu certo? Chão, se protege atrás do carro. Eu vou tentar encurralar ele. Derruba ele! Cuidado, tô tirando! Derruba esse contato! Vai se arrepender!